Então, pessoal, vamos lá, continuamos com o nosso estudo, nosso roteiro, suficiência respiratória aguda. Pessoal, lembre um detalhe, se para a gente chegar em um estado tão ruim, porque você lembre que você vai sempre a ver se a pessoa está estável ou inestável. Lembre aquele sintoma de instabilidade que a gente já falou anteriormente, hein? Dor torácico, dispneia grave, né? Lipotímia, comprometimento da consciência, né? Dor agudo no peito, todos são sinais, né, de instabilidade. Você tem que atuar, né? E depois que estabiliza, continua com o seu exame, com sua anamnese, se não conseguiu fazer no início, com seu exame físico, e continua normalmente. Você tem que ver que tipo de paciente é. Né? Então, já você fez tudo isso aí, bom, você vai fazer, lembre, a gasometria é muito importante, pessoal, porque a gasometria vai definir se esse paciente tem mesmo o diagnóstico de insuficiência respiratória aguda, é um diagnóstico muito gasométrico. Né? Igual que para classificar se é hipoxia ou hipercapnia, tipo 1 ou tipo 2, também tem muito a ver. E está a formulinha, pessoal, para saber se o problema é mesmo de difusão ou chum, ou se problema de hipoventilação. Lembra que a formulinha que aqui coloquei, o gradiente alveolo capilar, que é 130 menos a pressão de oxigênio mais a pressão de CO2, normalmente isso deve dar 10. Se é maior de 15, você fala que o transtorno é de difusão ou chum, e se é menor que 15, você fala que é hipoventilação, e aí tu descarta ou já tem indício de que causa poderia estar causando ou chum, ou difusão, ou hipoventilação. Já tem uma ideia boa. Né? Então, você já fez o diagnóstico sindrômico, né? E você vai atuar com o plano terapêutico agora. Pessoal, lembre, o paciente chega com necessidade de ser tratado de urgência, não pode aguardar a fazer a anamnese, a benefício, você indica para paciente que fez a vetora aguda, o que você faz no início? Pessoal, move, monitor, oxigênio e canaliza a veia. Já volta. E quando o paciente estiver melhorado, você continua com sua anamnese, a benefício e todo o resto que a gente está falando. Ah, dá para fazer tudo isso sem colocar, porque ele não está instável? Você vai por. Não pula etapa. Né? Vai depois. Então, sempre tratar a causa que você identificou, que você colocou MOVE, né? Monitoreou, colocou monitor, oxigênio, canalizou veia, já está hidratando e identificou já a causa com essa anamnese, exame físico que você fez. Já você tem que começar a tratar a causa, né? E já vai explicando também, conforme vai fazendo, explique tudo, pessoal. Atue e vê falando no prático, isso é bom. Você vai fazendo as coisas em ordem, mas vai já falando o que você está fazendo para que a banca já vá vendo que você está passando por todos os itens que eles têm ali no checklist. Tá? Lembre, pessoal, esclarecer sempre as dúvidas ao paciente sobre o tratamento, sobre o que você está fazendo. Sempre tem que ir explicando ao paciente, né? Verificar que ele está compreendendo tudo. Né? Se você vai prescrever qualquer coisa, receita, tem que explicar, ver que ele entenda a letra que você está, a letra da receita, tudo isso está no checklist, pessoal. Então, por aí. Depois, o plano de acompanhamento, onde você vai a falar para o paciente como vai ser acompanhado, quando que ela reconsulta, data de reconsulta, e também perguntar se tem alguma dúvida sobre isso. E por último, você vai fazer promoção de saúde. Você vai ver sobre todas as coisas de risco que você identificou durante o exame físico, né? E vai a dar indicações e orientações para evitar crises ou complicações ou desencadear alguma coisa conforme esse fator de risco. Se você vai fazer orientação para evitar ou para tirar esse fator de risco, né? Então, pessoal, isso aí. E afinal, pergunta se tem dúvida e se despide do paciente, em caso que seja é o paciente que vai de alta. Se não, entenda o paciente. Tá? Vamos para outro vídeo.